Oi, pessoal, falando aqui é um vídeo de 2018, um dos primeiros vídeos de 2018, eu já fiz alguns já, tá? Eu já deixei o segundo, esse é o terceiro vídeo que eu tô gravando. Eu fiz as primeiras comprinhas de janeiro, que foi o Servismart, presentes recebidos de Natal, e agora esse aqui, um bate-papo, como é que foi o Réveillon aqui. Gente, não foi, eu não saí de casa porque tava 20 abaixo de zero. O Jorge não compôs ingresso para o Réveillon no restaurante, ele compra antecipado. E então, o que aconteceu? Acaba que a gente não saiu. Uma amiga tinha convidado para a gente ir na igreja dela. E depois ela mandou recado que ela estava doente, os filhos também. E falei com o Jorge para a gente ir numa igreja aqui perto, aqui quase ao lado, aqui também. Não quis ir, estava empirraçado, enfim. 2018. Eu acabei não saindo para lugar nenhum. E o amigo nosso, que a gente tinha do ano passado, eles não quiseram vir, vieram porque Panurk, não avisaram nada, que estavam vindo também. Depois já estavam aqui, ligaram, só que eles foram um restaurante comum, eles não foram um Réveillon. Ok, eu queria ter ido no Réveillon e no Buena Brasa, que estava um preço melhor, estava 85 dólares. Geralmente custa mais de 200, 300, um negócio assim, que eles fazem um hotel. Só que esse ano eles vão fazer no mesmo restaurante da Merchan. Mas aí tinha também no Brasília Grill por 95 dólares, se não me engano. No Campino, onde a gente passou o Réveillon 2016, lá estava 100 dólares. Outro lugar, o Mediterrâneo, estava 110 dólares. Então, estava essa média. Quer dizer, o lugar mais barato era na Igreja de St. James, que estava 70 dólares. Deixa eu ver mais aonde... Ah, teve um outro também, que eu acho que era 110, sei lá. É que era no... É do restaurante Delícias de Minas, só que eles vão fazer em outro local também. Num salão de eventos aí na Avenida A ou C, sei lá, um negócio assim. Em Newark mesmo. Enfim, acabou que a gente não saiu para lugar nenhum. Esse aqui, que eu comprei o ano passado. Não vou atrasar, que eu comprei esse aqui. E acabei que nem usei. Não fiz foto nenhuma. Assim, com a minha tiara de ano novo. Antes, geralmente, eu faço, posto foto lá e coloco lá no perfil do Facebook. Enfim, foi assim, foi bem desanimador. Aí o Jorge cismou de fazer umas linguiças caseiras. O que ele cismou de fazer? Tá cheio de linguiça ali, pronto ali. Aí ficou fazendo linguiça, ficou com preguiça. Eu fiz um feijãozinho tropeiro, linguiça frita. Arroz já tinha pronto, coloquei umas pastas lá. E acabei jantando sozinha, que ele ficou beliscando comida antes, entendeu? Filó já tava cheia também, que eu tava beliscando com ele. Ontem eu fiz uma macarronada com linguiça em rodelinhas, com cogumelos... O que é, gente? Ai, esqueci o nome do cogumelo. É um cogumelo assim, que é mini cogumelos. A gente comprou num supermercado chinês, lá perto da casa do Vilazo. Que a gente estava procurando lugar com papa carne, porque vocês vão querer fazer carne assada no dia de Natal. No outro dia, no dia 25 mesmo, que a gente dormiu lá, na casa da Ana. Aí eu comprei, achei interessante, uma delícia, gente. Aí eu coloquei, piquei lá, coloquei cebola, pimentão, tomate, cogumelo, ficou bem gostoso. Aí coloquei assim, pernil em cubinhos, que tem pernil que foi da festa de Natal ainda. Coloquei pernil em cubinhos, coloquei linguiça em rodelinhas e ficou bem gostoso, um fettuccine. Sobrou dois marmitex de macarrão, porque o meu macarrão ficou bem forte, com muita coisa. Então, o Jorge comeu só um pouco e já tinha beliscado antes também, como sempre. E eu acabo comendo pouco também, porque o meu macarrão ficou muito forte, sabe? Não tava com tanta fome assim, nada. Então é isso. Eu gosto muito de passar em restaurante, que eu acho mais legal. As igrejas aqui geralmente tem o culto da vigília e depois o pessoal tem a comida, que é servida após o culto, o pessoal não paga nada. Na igreja St. James, que é a igreja católica, parece que eles fazem uma festa no salão paroquial, eles fazem a festa lá. Cobram para entrar, 70 dólares. Tenho vontade de ir nessa ida da igreja St. James, que as festas lá, as juninas, é muito legal. Não cobra para entrar. Mas cobra as comidas na barraquinha, né?
Então é isso. E aí, como é que é o Réveillon aí na sua cidade? Conta pra mim como é comemorado. Tem gente que foi pra praia, tem gente que foi pra salão de festa, tem gente que foi pra restaurante, né? Aqui como é muito frio, neva, né? Às vezes neva antes e fica fazendo muito frio no Réveillon, então geralmente quase ninguém. Aqui ninguém vai pra praia, que as praias ficam fechadas no inverno. Já começa por aí. Aqui cobra 5 dólares pra entrar na praia. 5 a 7 dólares, ou 10 dólares, sei lá, que eu nem vou à praia aqui. E quando chega o inverno, é fechada a praia, ninguém pode entrar lá, parece que as ondas ficam muito fortes, então, para evitar desastres, a água já é gelada no verão, né? Então, no inverno piorou. O inverno aqui é bem rigoroso mesmo, com temperaturas... Esse inverno está sendo muito rigoroso. Em dezembro, antes do inverno oficial entrar, já tinha caído umas 2 nevascas já. Então, só em dezembro, que eram 4 nevascas, só para você ter uma ideia. E quinta-feira agora, já vai ter a primeira nevasca de 2018. Né? Quer dizer, tá terrível esse inverno, né? Mas o pessoal sai assim mesmo. Tem gente que foi para Times Square, que eu achei muita loucura. Porque você não pode ficar lá no tempo, lá, horas e horas lá naquela friagem lá, pra tal da bola cair, entendeu? Eu não me interesso, nunca fui, nem pretendo ir, porque é muito frio, e esse inverno tava pior de todos, mas muita gente foi lá pra Times Square. Mas eu, assim, não faço questão de ir pra Times Square, não, gente, não faço nenhuma questão. Acho muito, sei lá, quando eu for sair, assim, eu prefiro ir para uma igreja, que tem um jantar depois, ou vou para um restaurante ou para casa de alguns amigos. Fora isso, ir para Times Square em Nova York, jamais. Né? Sei lá, nunca sei o dia de amanhã, mas de preferência não, porque a gente, no Réveillon aqui está sempre abaixo de zero, e esse ano estava 20 abaixo de zero. Acho que foi o pior inverno de muitos anos atrás, que não tem um inverno desse. Sempre tá assim, média 5 abaixo de zero, tá mais light. Agora à noite mesmo aqui, acho que deve estar uns 17 abaixo de zero, se não me engano. Bastante frio, né? Frio demais. Então é isso, pessoal. Beijos pra vocês. Fale pra mim como é que foi o Réveillon na sua cidade, que eu tô curiosa pra saber se você foi ou ficou dentro de casa igual eu. E diz aí como foi. E agora vai ter o Valentine's Day, que é 14 de fevereiro, que a gente costuma trocar presente com os amigos também. Eu tô propondo pra minha amiga lá, sabe? Pra gente trocar presente, a minha amiga que mora aqui na rua da minha casa, pra ver se a gente troca presente. Vou citar o nome dela, que não sei se ela vai gostar que eu falo, tá? O nome dela. Pra gente almoçar. A gente almoçou juntas, porque no Natal ela passou em outro lugar. Eu sempre passo todo ano na casa da minha amiga Ana. E, igual eu falei com ela, se o Jorge tivesse jeito de levar você de carona, né? A gente pediu pra eu levar você, porque a filha dela e o genro e o neto viajaram pro Brasil. Férias pro Brasil, então ela ficou aqui tomando conta da casa. Nem sei se ela saiu pra algum lugar. Ou ficou na casa lá da filha dela, tomando conta da casa. No ano novo, eu sei que ela ficou lá, ela falou. Então, foi isso. A gente foi muito frio aqui, o Réveillon, a gente ficou em casa, muita gente ficou em casa, a gente, muitas pessoas estavam doentes também, com a virose que estava tendo. Eu, graças a Deus, tomei o meu xarope 27 ervas, né, para dar uma amenizada, mas estou sempre assim, ó, nossa, meu nariz entupido, não fico 100% no inverno não, porque, gente, eu sou alérgica ao frio, eu detesto o frio, não gosto de jeito nenhum. Prefiro o verão, porque no verão a gente não tem nada, esse negócio fica sentindo frio direto, né? Então, é isso. Mandar beijo pra todo mundo, desejar feliz aí 2018, feliz ano novo pra todo mundo. Até o final dessa semana a gente vai desejando feliz ano novo pra todo mundo, né? É assim que funciona. Tem gente que vai desejando aí o mês todo de janeiro, feliz ano 2018, feliz ano novo. E aqui o pessoal nem tira a decoração das casas. Essa decoração fica rolando até fevereiro, março, ou mais. O pessoal aqui é muito louco, eles não correm. No Brasil, deu dia 6 de janeiro, todo mundo já pega lá as decorações, né? E já retira tudo e não quer nem saber. Filó tá aborrecida aqui com frio, tá fazendo muito frio aqui dentro de casa. O Jorge, ele
Tem que vedar aí o ar-condicionado e as janelas. Tá um frio insuportável dentro de casa. Vamos ver, né, se ele desenrola hoje esse negócio aí, porque não trabalhou nem domingo nem ontem e não arrumou a janela e o ar-condicionado. Porque senão fica entrando ar-condicionado, fica entrando frio dentro de casa. E o que acontece? A gente fica sentindo frio direto. Fica entrando friagem. Desculpa. Fica entrando frio dentro de casa. O ar-condicionado tá mais de 80 e tal. O ar-condicionado, a gente fica doida. Olha, com frio eu fico tipo maluca, tá? O aquecimento tá mais de 80, quase 90. Mesmo assim, a gente fica sentindo frio. Porque o ar-condicionado não tá vedado, as janelas não estão vedadas. E depois ainda corre o risco de pagar em mais de $300 de conta de luz e gás. Porque fica entrando frio. Frio, o ar-condicionado. O aquecedor ligado alto, e mesmo assim não adianta nada. Aqui com tudo vedado, ainda por cima tem que colocar 80 e tal. Porque eu já é muito friorento, sabe? Eu sinto frio normal, mas ele fica nervoso se não tiver. Ele não importa de pagar muito, não, sabe? Ele não quer ficar passando frio, tá certo. Mas acontece se ele não vedar a janela aqui e o ar-condicionado, os ares condicionados, o que, que vai acontecer? Acaba que vai vir alto e a gente fica sentindo frio do mesmo jeito. Então, a dica é, para economizar energia e gás, você tem que vedar o ar-condicionado, colocar um plastiquinho próprio que você compra na loja, entendeu? Ou você pega aquele plástico filme também resolve, ou até sacola do supermercado, se vira, coloca o Durex lá e se vira. E o que mais? Mas geralmente é melhor você comprar o plástico próprio, né, de vedar janela e ar-condicionado. E aí fica pra ficar mais quentinho dentro de casa, pra não pagar muito caro, porque senão você fica pagando muito caro, mesmo com o aquecedor ligado, não esquenta muito a casa, como deve ser, ainda por cima você ainda fica... depois eu vou contar pra... dá tempo de eu contar pra vocês, menino, o que aconteceu aqui no Ano Novo, a gente não sabe, parece que eu tava adivinhando. Uma mulher bêbada, tava de casaco e bota, gritando com o namorado ali no portão aqui, né, do estacionamento, que fica aberto. Ela entrou aqui pra dentro, tirou as botas e ficava gritando no telefone. Gritava, chorava. Aí, com muito custo, falei, eu queria chamar a polícia, pra polícia vir, pra poder levar a mulher, porque muito frio, ela podia morrer de frio. Se ela morresse de frio aqui, ia ter complicação pra gente. O que aconteceu? Aí, no final, o Jorge resolveu ligar com muito custo, ligou até do meu telefone. Uma dificuldade danada para ter alguém para falar português ou que entendesse o espanhol, o portunhol que a gente fala. Aí, com muito custo, falou que ia mandar alguém aqui, não sei o que e tal, não mandaram nada. Quando foi mais de 7 horas da manhã, isso foi umas 3 e pouco da manhã, madrugada toda, essa agonia. A gente ligou, parece que a mulher adivinhou. Ela sumiu daqui, a gente não viu mais ela gritando, não. Só viu as botas dela ali. Quando foi 7 e tanto da manhã, o resgate bateu aqui na porta do hospital universitário, tipo o SAMU, procurando pela mulher. Falava, a mulher, se tivesse morrido, já tinha morrido, né? Aí depois o Jorge teve que ir lá na delegacia se explicar lá, maior confusão. Ainda bem que a gente mora bem ao lado da delegacia. Aí foi assim que o 2018, muito louco. Esse 2018 entrou assim, né? Nada agradável. Mas é importante que a gente passou por saúde. Feliz 2018 para vocês. Beijos, tchau.